Oi, pessoal! Hoje nós vamos estar fazendo uma flor em crochê para aplicação. Nós vamos inicializar com cinco correntinhas. Vamos estar fechando com um ponto baixíssimo, formando a nossa argolinha inicial. Aí nós vamos subir três correntinhas e vamos fazer mais 15 pontos altos, totalizando então 16. Com o meu primeiro pontinho aqui, que seriam as correntinhas. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16. Aí aqui nós vamos estar fechando com um ponto baixíssimo. A gente já tem pronta a nossa argolinha. Aqui nós vamos estar fazendo quatro correntinhas. Vamos estar pulando o primeiro, pegando no segundo intervalo, fazendo um pontinho baixo. Quatro correntinhas, pulo o primeiro, pego no segundo. E nós vamos estar fazendo, então, aqui, oito argolinhas. Uma, duas, três, quatro. Pulo o primeiro, pego no segundo intervalo entre os pontos. Uma, duas, três, quatro correntinhas, pulo o primeiro, pego no segundo intervalo entre os pontos, até a gente tá formando oito argolinhas, que vão ser a base para nossas pétalas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. E aqui a gente vai estar já pegando naquele primeiro pontinho inicial que a gente fez. Aqui. Aqui nós vamos começar então a nossa primeira pétala. Nós vamos estar fazendo um pontinho baixo dentro da primeira argolinha e mais cinco pontinhos altos. Três, quatro e cinco. Fecho com um pontinho baixo, vou para a próxima argolinha com mais um pontinho baixo. E faço os mesmos cinco pontos altos. Fecho com um pontinho baixo. Venho aqui para a próxima, um pontinho baixo e cinco pontinhos altos. Três, quatro e cinco. Fecho com um pontinho baixo e assim a gente faz pelas nossas oito pétalas. Sempre fechando com um pontinho baixo, indo para a próxima argolinha e também inicializando com um pontinho baixo. Até o final da nossa carreirinha. Um, dois, três, quatro e cinco. E fecho com um pontinho baixo. Começo com um pontinho baixo. Um, dois, três, quatro e cinco. E fecho aqui a minha última também com um pontinho baixo. Ela vai estar ficando assim. Mas ela é dupla. Então, o que que eu vou fazer? Nessa argolinha aqui, ó, que ficou
aqui tem o pontinho baixo. Então, eu vou pegar aqui, vou passar minha agulha por trás, vou tá virando o meu trabalho e pegando aqui, ó, ela sempre aqui por trás, ó. Puxo a minha linha, então, já fiquei com a linha aqui atrás da flor. Aí, eu vou tá fazendo 6 correntinhas. Agora, nós vamos trabalhar sempre pelo lado aqui do avesso. Tenho aqui a minha próxima argolinha aqui, o pontinho baixo. Então, eu vou tá vindo, passo a agulha por trás e vou tá prendendo com um pontinho baixo. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Vou lá na próxima, passo a agulha por trás, puxo a linha e faço um pontinho baixo. Isso nós vamos tá fazendo novamente pelas 8 pétalas. Venho na próxima, puxo a minha linha, prendo com um pontinho baixo. Na próxima. Sempre em todos os pontinhos baixos que ficaram aqui. Então, para cada pétala da carreira anterior, eu vou ter uma pétala novamente aqui atrás. Viro, venho lá no meu pezinho aqui da pétala, naquele pontinho baixo que ficou, e vou tá prendendo com um ponto baixo. Novamente aqui, um pontinho baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6 correntinhas. Chegando aqui na última, eu já prendo nela mesma aqui, ó. Puxo e faço um ponto baixíssimo. Pronto, a gente já tem as 8 aqui atrás, 8 argolinhas, pra gente tá inicializando a nossa segunda carreira. Aqui nós vamos tá fazendo um pontinho baixo e vamos tá fazendo aqui 8 pontos altos. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Terminei o 8º ponto, um pontinho baixo novamente. Aí, aqui eu venho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Vou tá fechando novamente com um pontinho baixo. Próxima argolinha, um pontinho baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Fecho com um pontinho baixo. Próxima argolinha, um pontinho baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Fecho com um pontinho baixo. E assim a gente vai fazer por toda a nossa carreira. Venho para a próxima. Na próxima carreira, agora que a gente vai fazer, uma folha para cada pétala dessa. Então, a nossa flor, ela é uma flor para aplicação que ela já é completa. Para cada pétala vai sair uma flor, então ela fica muito bonita. Então, a gente continua terminando aqui a nossa carreira, virando e fazendo novamente uma correntinha aqui para cada pétala dessa daqui. Nós vamos fazer uma argolinha
A gente fez agora com 6, nós vamos fazer com 8 correntinhas e depois a gente já muda a cor para o verde, continuando então no nosso próximo vídeo a nossa flor para aplicação.